Gente, ele não sabe. Acabei de fazer uma cabaninha pra dormir aqui em cima. Ela disse que se ela Vamos ver como é que tá a situação no transporte sobre trilhos. Vamos ver aqui como é que tá. Deve estar tudo verdinho, beleza. Agora, a gente tem aqui na estação, é a estação Lilás, né? 5 Lilás. Aqui na estação Hospital São Paulo, tá? Que é essa daqui. A gente tem uma situação bem interessante que o João Vitor já está lá. E ele vai mostrar pra gente, porque no domingo a gente vai celebrar Ai, vai cair em cima de mim. Vou ter que levantar e fazer tudo a cabaninha de novo, gente. Vou mostrar aqui pra vocês como é que faz. Já volto. E tchau, meus fofoquitos. Gente, já era, já fiz aqui agora. Agora eu vou mostrar como é que ficou. Beleza, tá assim, acabando. E aqui desmontou, então aqui eu vou mostrar como é que você faz. Bom, aqui eu boto um monte de livro. Vacilante. Acabei de fazer aqui, sentindo. Descarge a... Peraí, gente, peraí. Agora eu vou ter um trabalho aqui da escola, tá brincando? Não tem nem lição de casa. Vamos fazer trabalho de escola. Peraí, gente, peraí. Nossa, eu vou pôr a câmera aqui no chão. Gente, eu acabei de comprar a câmera aqui. Pra vocês, é muito melhor. Oi, vó. Dois vozinhos dormindo. Então vamos lá. Descarge. Ai, gente, tá entrando aqui, gente. Tá acabando. E ninguém pode me descobrir que eu tô aqui. Minha avó pode descobrir. Ela não acorda. Então, gente, a câmera tá aqui. Gente, agora pra vocês. Descarge a... E aí, gente? Isso mesmo, Boninha. Agora a gente mostra o trânsito pra vocês. Pronto, ele não acabou, né? Eu vou dormir agora. Do lado direito do vídeo, a gente vê o sentido dos motoristas. Vocês veem aí como é que ficou o vídeo. Então, tchau. Vou dar uma soneca. A gente vê o fluxo um pouco mais complicado aqui do lado esquerdo. Tem até alguma lentidão mais severa, alguns carros parados também. E no sentido oposto, a gente vê